pra fazer um goroto bom com isso aí, hein? Tô falando. Eu perdi toda a grana. Eles foram pra cidade pegar mercadoria. Relaxa. Tá segurando eles na mão. Vê, meu bem. O que você acha de fazer uma boa ação e ganhar mais do que o normal? É um trabalho dos bons. Uma organização terrorista chamada Seifa Rubra está planejando detonar uma bomba na sede biotécnica em Berlim. Sei disso porque a Nelly Springer, minha cliente, faz parte dela. E ela precisa da sua ajuda para o plano dar certo. Te interessa? Anexei todos os detalhes para você. Você não pode manter ele debaixo da asa, entendeu? Sei lá. Me esperando, né? Vê? Ao seu dispor. Não te seguiram, né? Eu sei fazer meu trabalho. Relaxa. Você não conhece a Seifa Rubra. Eles estão em todo lugar e em lugar nenhum. O Hans já te inteirou do assunto? Diz que tu é uma terrorista com coração de ouro. Nós não somos terroristas. Você tem ideia de qual é a intenção da Seifa Rubra? A gente queria acabar com a fome, com a miséria. Gente passando fome? Onde? Porque tem comida sobrando até nos lixões de Night City. Vocês da cidade não sabem nada. Você acha que é livre? Que escravidão é passado? Precisa ver como a biotécnica trata os fazendeiros. Expulsam eles das terras para cultivar trigo transgênico. Claro que para fazer comida, né? Não. Para fazer metaol, para vender para Petrokem. Você acha metaol gostoso? Não. Foi o que eu pensei. A Seifa Rubra te recrutou ou tu foi voluntária? Eu cresci numa fazenda que nem a maioria dos meus camaradas. Era só corpo pisando na gente. Até que nós percebemos que dava para revidar. A Seifa Rubra é tipo uma família. E as coisas que a gente faz pela família é de tirar o sono, de assombrar. Se tu acredita nos propósitos da Seifa Rubra, por que vai cagar a missão dela? Eu apoio os fins, não os meios. Eu nunca achei que mataríamos ninguém. Eles me obrigaram a fazer certas coisas e eu fui ingênua. Ela deve ter achado que era pra fazer abaixo-assinado e levantar cartazinho de protesto. Ingênuo é pouco, viu? Nem vem me julgar. Eu não te contratei pra escrever minha biografia. Toma. Então vamos direto ao que interessa. O que tem no caco? Uma coisa de cada vez. Que tal? A Seifa Rubra comprou a bomba de rede do Hansen. Ela tá indo pra Europa. Pra sede da biotécnica em Berlim, na real. Seu trabalho é garantir que isso não aconteça. Tua bomba não vai causar aquela destruição tradicional? Achei que os terroristas gostavam de dar show. Derrubar prédio? Quem liga pra essa porra? A biotécnica só vai construir outro. O objetivo é aniquilar mesmo. Vidas humanas. O que, que é pra fazer? A parte oeste do estádio era um centro terapêutico esportivo antes do Hansen transformar numa fábrica de armas. O código de entrada é 1701. Memoriza aí. Lá tem linha de montagem, depósito, tem tudo. Eu quero que procure por um laboratório experimental na antiga piscina, onde guardam a bomba. Acha ela
e carrega o programa desse caco. Daqui a alguns dias, quando a bomba detonar em Berlim, ela vai neutralizar o vírus e impedir a disseminação. Quando terminar, eu quero o caco de volta. Vai fazer um chaveirinho? Cuidado nunca é demais. Se a Seifa Rubra colocar as mãos nele, já era pra mim. Nem todo mundo se arriscaria que nem tu sem esperar nenhum obrigado. Tem meu respeito, viu? Talvez eu esteja fazendo isso por mim. Não dá pra voltar no tempo, mas ainda dá pra mudar o que acontece aqui e o futuro. Já passei tempo demais agonizando com as merdas que eu fiz. Isso acaba hoje. Acho que tu tá tentando compensar alguma coisa. Vamos parar de xeretar? Então acho que é mãos à obra. Tô contando contigo, vê. Seleção maneira. Não tem medo do negócio pipocar sozinho? Eu tô ligado em tudo. Consigo de resposta, conexão consistente e tal. Relaxa. Tudo isso é periférico teu. Não tem medo de sobrecarga, não? Tô medo? Eu? Essa é boa. Só um pouquinho, vai. A gente não quer que o equipamento esfrie, entendeu? Dá uma olhada nessa belezinha aqui. Rostovich, TB2 Satara. Dizem que era de um tal de Ibrick. Pois tu arranjou isso. Olha, um bom trafica nunca revela suas fontes. Eu vivo de achados perdidos e extrovertidos. Eu faço seus sonhos mais detalhes virarem realidade. Sinistras essas modificações aí, Tom. Só vi esse tipo de coisa nos Maelstrom. Tá falando disso? Você não viu nada? Saca só essa parada aqui. Não é essa parada aqui. O que aconteceu? Foi acidente? Tem um monte de teoria. Ciberpsicose, acidente de infância, mina explosiva, dismorfia corporal. Pode escolher. E qual delas é a de verdade? Ah, que me deu uma venda! Aí, aí, agora, falando nisso, como é que eu posso ajudar? Três igual a eles na cidade toda. Quando eles perceberem, eu já vou estar longe. Thank you.
Agora é pra valer! Pro céu!
Washington. Cava trilha rede. Essa porra abriu fogo do lado.
Tá, vamos ver o que tem aqui. York Corp só terrorista com consciência. Só que no caso, terrorista que não tem medo de sujar a mão. Tá culpando a Nelly por tentar salvar gente inocente? Por ter consciência? Se tu vai declarar a guerra contra a Corp, é melhor se preparar para as consequências. É, gente inocente morre. Guerra é guerra. Já passou meio século desde o seu showzinho lá na Torre Arasaka. Milhares de inocentes morreram. E pra quê? Uma torre ainda mais alta? Foi só a primeira batalha de uma longa guerra. A gente só se fudeu por causa de gente covarde que nem a Nelly. Granada!
que tu quer, Reed? Você é uma decepção, V. Pra mim, pra Song, dava pra gente ter ajudado ela. Nós, juntos. Foi decisão dela, Reed. Você tá ajudando uma traidora que possivelmente tentou acabar com a vida da presidente dos Newa. Porra. A Song só queria ser livre, cara. Deixa ela em paz. Não vai ter mais tragédia, eu prometo. Vê, não é mais a gente que vai resolver isso. A Songbird foi pra guerra, atentou contra o próprio país. Nós, da FIA, vamos achar vocês. Você não tem para onde fugir, Vê. Se liga, tem uma... Já esqueceu da gente fugindo, deixando tu pra trás comendo poeira? Verdade, eu não sei mais por onde você anda. Mas pode ter certeza que nos veremos em breve. Eu espero que aprenda a se comportar até lá. Tô querendo lutar, Reed. Até o final. Foi isso que você falou pro Wells no Compact Plaza? Chega uma hora que você tem que crescer e assumir a responsabilidade. Se não for por você, então pelos outros. Sumi por uma semana e o filho da puta já me trocou. E a bomba? Você deu um jeito? Tá desarmada. Tudo certo. Rápido, me dá o caco. Eu preciso ir embora. O que que... Porra, hackearam o carro! O que tá rolando? Você me entendeu, Carlos? Não tenho nada a ver com isso. Nell Stringer, você está presa por organizar o bombardeio do laboratório da biotécnica em Paris no ano passado. Ai, não, caralho. Não pode ser. A sua bomba matou 32 inocentes. É sério? Tu que plantou a bomba? Eu juro pela minha vida, Vê. Eu não sabia que inocentes iam morrer. Fora do veículo. Mãos pro alto. Eu não vou me entregar. Fica aqui. 4-1, é? Te acertaram? Não, eu acho que não. Obrigada, Vê. Podia ter me avisado que a ceifa rubra não era o único problema. É que eu achei que você não ia me ajudar se soubesse a verdade. Me desculpa. Eu te julguei mal. Acha que um dia tu vai conseguir se perdoar? Sei lá. Eu já me odeio pelo que eu fiz. Tu ainda tem a vida inteira pela frente. Hoje foi o primeiro passo. Não teria conseguido sem a sua ajuda. Valeu, Vê. Boa sorte aí. Desperdício. A guria tinha potencial, sabe? Podia ter ido longe. Dá até pena de ver uma carreira tão promissora ir por água abaixo.
vão ter que fazer uma faxina. Mesmo assim, hoje você salvou mais gente do que matou. E o mais importante, a cliente está sã e salva. Tô transferindo sua parte e fechando o contrato. O dono só usava nos fins de semana para passear por nós. Porra, picareta de carro usado é foda, né? E aí, o que, que eu tenho que fazer? Vê, você é como a Dorothy, que foi parar num mundo estranho e enfrentou diversos obstáculos para ver a cidade das Esmeraldas do Hansen. Que metáfora esotérica. Onde tu quer chegar? Há um epílogo feliz, nada mais. Você trabalhou arduamente e conquistou a recompensa. Os próprios sapatinhos prateados. Como assim, sapatinho prateado? Um epílogo certo para o nosso conto. Algo que te levará para casa em segurança. Você entenderá quando vir o que estou falando. Em breve. Você preparou o elenco todinho, né? Qual é o teu papel nessa história? Ora, o narrador, é claro. Foi o que eu pensei. Pois então, seu sapatinho prateado está lá fora. Tome cuidado nessas ruas, Vê. Foi interessante, para não dizer peculiar. Então nosso trabalho acaba aqui? O que posso dizer? Por enquanto, digamos que sim. Por favor, não chore. E uma última coisa. Cuidado com as bruxas, as boas e as más. Até a próxima, Vê. Beleza. Valeu aí, Hans.